listening. Step up in the party, did the shorty that was with me. Seen a blonde chick sniffing Coca-Cola brick. Gently, call me on my celly, wanna play like ring, ring, can I suck your dick today? Well, yes, you may, what's left to say? Caught a little jungle fever like a fucking OJ. Hey, cops with the Glocks go bang. Rocks in my watch and my pops go sang. The storefront church is a nigga feeling worthless. Tell me what's the purpose? A nigga feeling fucked up sometimes. Hey, yo, cops with the Glocks go bang. Rocks in my watch and my pops go sang. The storefront church is a nigga feeling worthless. Tell me what's the purpose? A nigga feeling fucked up sometimes. That's how a nigga feel sometimes, man. What's the purpose? A nigga feeling worthless, man. Feeling fucked up in the game. I'm trying to maintain. Yeah. It's fucked up. I see you. Yeah. We used to fuck in the winter. Sticking dick in the inner, then sit the 40 with dinner. Made a play like I'm finna, then fade away like a sinner. I maintain, but something's really wrong with her brain. It's insane. She wanna be a video dame, but fuck it. That Prada Gucci be getting me loud of coochie. I'm hotter than Fada Lucci with bottle with hotter groupies. They hate to send you with it. They ass, the ass. They famous at the clinic. The crabs, the crabs. It's like a fucking beach, but it ain't no fucking sand. Just some medicated ointment you be rubbing on your head. To get away the itch you be feeling in the shit. You trying to give it to me just to chill that bitch. Cops with the Glocks go bang. Rocks in my watch and my pops go sang. The storefront church is a nigga feeling worthless. Tell me what's the purpose and can we scrape the surface? Cops with the Glocks go bang. Rocks in my watch and my pops go sang. The storefront church is a nigga feeling worthless. Tell me what's the purpose and can we scrape the surface? Yo, my chain hanging to my dick like a stethoscope. And in your city for really, they say I'm hella dope. But in my city for really, they saying hella nope. Look at my CD if need be, but that ain't hella dope. You needin' hella folk to pay and be outrageous. Skip a sycamore, maybe he can make you famous. Insane is contagious, now what the fuck I rhyme for? Tell myself the grind mode, the feeling from the 9-4. Hip-hop state of mind, feeling when you listening. Switzerland to Michigan, it's this again, I'm dissing. Step up in the party, did the shorty that was with me. Seen a blonde chick sniffing Coca-Cola brick. Gently, call me on my celly, wanna play like ring, ring, can I suck your dick today? Well, yes, you may, what's left to say? Caught a little jungle fever like a fucking OJ. Hey, cops with the Glocks go bang. Rocks in my watch and my pops go sang. The storefront church is a nigga feeling worthless. Tell me what's the purpose? A nigga feeling fucked up sometimes. Hey, yo, cops with the Glocks go bang. Rocks in my watch and my pops go sang. The storefront church is a nigga feeling worthless. Tell me what's the purpose of the service? That's how a nigga feel sometimes, man. What's the purpose? A nigga feeling worthless, man. Feeling fucked up in the game. I'm trying to maintain. Yeah. It's fucked up. I see you. Yeah.
on the scene, leaning something like a pimp daddy. I'm getting papers, these haters, and they pursue it gladly. See, I remember back in fucking September, met this chick in December. We used to fuck in the winter, sticking dick in the end of this at the 40 with dinner. Made a play like I'm finna, then fade away like a sinner. I maintain, but something's really wrong with her brain, it's insane. She wanna be your video dame, but fuck it. That Prada Gucci be getting me louder, coochie. I'm hotter than Fada Lucci, with bottle with hotter groupies. They hate to send you with it, they ass, the ass. They famous at the clinic, the crabs, the crabs. It's like a fucking beach, but it ain't no fucking sand. Just some medicated ointment you be rubbing on your hand to get away the itch you be feeling in the shit. You trying to get the toolie just to chill that bitch. Cops with the Glocks go bang. Rocks on my watch and my pops go sang. In the storefront churches, a nigga feeling worthless. Tell me what's the purpose and can we scrape the surface? Cops with the Glocks go bang. Rocks on my watch and my pops go sang. In the storefront churches, a nigga feeling worthless. Tell me what's the purpose and can we scrape the surface? Yo, my chain hanging to my dick like a stethoscope. And in your city for really, they say I'm hella dope. But in my city for really, they saying hella nope. Look at my CD if need be, but that ain't hella dope. You needin' hella folk to pay and be outrageous. Skip with Sycamore, maybe he can make you famous. Insane is contagious, now what the fuck I rhyme for? Tell myself the grind mode, the feeling from the 9-4. Hip-hop state of mind, feeling when you listening. Switzerland to Michigan, it's this again, I'm dissonant. Step up in the party, did the shorty that was with me. Seen a blind chick sniffing Coca-Cola brick me. Gently, call me on my celly, wanna play like ring, ring, can I suck your dick today? Well, yes, you may, what's left to say? Caught a little jungle fever like a fucking OJ. Hey, cops with the Glocks go bang. Rocks on my watch and my pops go sang. The storefront churches, a nigga feeling worthless. Tell me what's the purpose, a nigga feeling fucked up sometimes. Hey, yo, cops with the Glocks go bang. Rocks on my watch and my pops go sang. The storefront churches, a nigga feeling worthless. Tell me what's the purpose, and can we scrape the surface? Side nigga feel sometimes, man. What's the purpose? A nigga feeling worthless, man. Feeling fucked up in the game. Just trying to maintain. Yeah. It's fucked up. Yeah. I see you. Yeah. Yeah. Met this chick in December, we used to fuck in the winter. Sticking dick in the end of this at the 40 with dinner. Made a play like I'm finna, then fade away like a sinner. I maintain, but something's really wrong with her brain, it's insane. She wanna be your video dame, but fuck it. That Prada Gucci be getting me louder, coochie. I'm hotter than Fada Lucci, with bottle with hotter groupies. They hate to send you with it, they ass, the ass. They famous at the clinic, the crabs, the crabs. It's like a fucking beach, but it ain't no fucking sand. Just some medicated ointment you be rubbing on your hand to get away the itch you be feeling in the shit. You trying to get the toolie just to chill that bitch. Cops with the Glocks go bang. Rocks on my watch and my pops go sang. In the storefront churches, a nigga feeling worthless. Tell me what's the purpose and can we scrape the surface? Cops with the Glocks go bang. Rocks on my watch and my pops go sang. In the storefront churches, a nigga feeling worthless. Tell me what's the purpose and can we scrape the surface? Yo, my chain hanging to my dick like a stethoscope. And in your city for really, they saying hella dope. But in my city for really, they saying hella nope. Look at my CD if need be, but that ain't hella dope. You needin' hella folk to pay and be outrageous. Skip with Sycamore, maybe he can make you famous. Insane is contagious, now what the fuck I rhyme for? Tell myself the grind mode, the feeling from the 9-4. Hip-hop state of mind, feeling when you listening. Switzerland to Michigan, it's this again.
some medicated ointment. Salve, salve, amigos! Muito boa noite! Muito boa noite, meninos! Muito boa noite, meninas! Rapazes, garotas! Muito boa noite a todos! Avise os vizinhos! Avise os amigos e os colegas! Estamos no ar! Hoje vamos dar início ao mais novo campeonato da Velox Team Virtual Race, o WTCC Experience, uma experiência com os WTCC. Tá iniciando hoje, pessoal, a gente já de cara vamos ter logo duas corridas sensacionais, Brands Hatch Indy e logo depois dessa Hockenheim. Serão 25 voltas em cada circuito, teremos 3 voltas de Qualify. Pelo horário são agora 22h16, 17 de agosto de 2017, pelo que consta ali, está marcando 5, porém, para nós eram 3. Então, o pessoal aí achou que 3 voltas era pouco para o Qualify e adicionaram mais 2. Então, acredito que já seja o Qualify, já estamos aqui avançando no horário, 22h16, então vamos dar início ao Qualify. O carro aí, pessoal, é o Toyota Avensis e teremos também uma parada obrigatória. Tunagem é livre, exceto a prova de Daytona de semana que vem, o restante da tunagem é livre. Assistência também é livre, o piloto pode usar aí à vontade o que ele quiser. A linha, câmbio automático, enfim, fica a critério
do piloto. Os danos são simulação. As imagens que nós estávamos vendo agora há pouco eram do warm-up, que iniciou-se às 21h45. Agora teremos o qualify. E após o qualify, as 25 voltas de pura emoção. Nosso chat já está aberto, participe comigo. Não me deixe sozinho. Saguara não estará conosco hoje. Está com um problema em seu microfone. Nós compramos um microfone para ele. Estamos aguardando chegar. Damos um microfone assim, igual aqueles, tipo, culiglécias, assim, banhados a ouro. Saguara merece. Porém, nós estamos aguardando aí chegar. Mas o chat está aberto, como eu acabei de dizer. Não me deixe sozinho, participe comigo. Diga se a transmissão está ok, se está legal. Faça igual meu amigo Mauro Marques. Grande Maurão já está aí conosco. Shinoda da Team Brothers Race. O Vagnão da FRT. E o grande Nilioli. Eu não estou podendo gritar muito. Estamos com um problema de garganta. Mas é o grande Nilioli que está conosco. O Rai, o rapaz, ainda vou aprender esse nome. É o Reis, ou Reis, não, Reis não, Reis, o Reis e aí o TBR Reis, ele tá dizendo, quero ver, hein, o Tibola e Coca-Cola, o Vagnão pedindo para lembrar na transmissão ao pessoal que se inscreve e não aparece, então pessoal, atenção, atenção, please, um toque para o tostão de minha voz, hã? Pessoal, Wagner da Forza Racing Team, da diretoria da LNPR e da Forza Racing Team também, do campeonato, dos campeonatos de terça-feira, lembra a todos e pede para lembrarmos na transmissão ao pessoal que se inscreve e não aparece, o pessoal que dá o cano, já pensou pessoal? O pessoal que dá o cano é igual você, um homem, marcar com uma moça para um belo jantar, ele chega primeiro e a moça não aparece. Aí ele vai cantar aquela famosa música que hoje ele quebra aquela mesa se o amor dele não chegar. Então, pessoal, por favor, aí o pessoal que se inscreve nos campeonatos, não nos deixe sozinho, nós ficamos muito carentes. Por favor, compareçam aí todos os colegas que se inscrevem no campeonato. Mesmo porque agora falando sério, né, pessoal? É, o cara que se inscreve e não comparece tá tomando a vaga de outro que realmente queria correr, né? Então, o Vagnão tá pedindo aí pra gente passar na transmissão. Está passado, meu Vagnão! Wagner! Ah, um grande beijo aqui de toda a equipe TV EBRHD para você, Vagnão sensacional! Grande Maurão, Maurão, nós vamos acertar esse final de semana, sabadão aí, nós temos contato. Se não der pra você no domingo, pode ser na terça, o dia que você puder. A gente vai estar aí combinando pra você fazer uma participação especial conosco. O André Ferrari tá dizendo, salve rapaziada, boa corrida para todos, abraço aí pra galera da Team Brothers Race, o time dos irmãos, aí, grande André Ferrari, seja muito bem-vindo, um grande prazer tê-lo conosco, não nos abandone, continue conosco. Pole provisória, Evandro da Velo, bonito esses carrinhos aí, hein, gostei, nunca corri com eles não, mas são show de bola. Então, pessoal, como eu disse, Brands Hatch agora, 25 voltas. Na sequência já tem Hockenheim mais 25. Aí vai ser com Audi S3 Saloon. Sim. Semana que vem, Praga Curto, 25 voltas com a Mercedes UX Racing. E Daytona Oval Triplo, 40 voltas com a BMW SEBay. Isso semana que vem. Campeonato curto de tiro curto começa hoje. Semana que vem já está terminando. É pai bola! Beleza, pessoal? Curiosidades à parte, não podemos esquecer do nosso momento cultura. Enquanto eles vão finalizando aí o qualify, acredito, né? Porque era 3 voltas, vamos ver agora. Provavelmente aumentaram-se 2 aí, eles acharam que era pouco. Vamos aguardar. Controle desconectado. Aí ninguém merece isso. Hein? Olha só. Controle desconectado. Pera aí, pessoal. Segura o reggae aí, galera. Como diz o nosso amigo Léo Teixeira, segura a onda. Não deixa a gente de fora. Pera aí, o controle desligou. Eu nunca vi isso. O controle desliga, sai do lobby.
Rapaz, deveria só a gente ligar de novo e continuar, né? É, rapaz, são coisas que acontecem, né? Vamos colocar aqui um Buffalo Bill, um Pep legal pra gente ir curtindo aí tranquilo. Não foi possível iniciar o multijogador. Ai, meu Deus! Pera aí, vamos achar o Vagnão aqui. Olha, o pessoal lá já... F.E.T. Rosberg. Desculpa, hoje ele não é o pai, hoje ele é o Rosberg. Sensacional. Obrigadão, Rosberg. Já estamos retornando. Foi o controle que desligou, mas nós já estamos aqui com quatro pilhas ao lado. Caso haja algum problema, a gente já retorna rapidamente. Pessoal, o chat tá aberto. Participe conosco aí. Conosco. Isso agora não tá hoje. Participe comigo. Não me deixe sozinho. Faça igual o Michael Contini. Equipe TBR. É sensacional. Não dá pra falar aqui no ar, não. O cara colocou lá. É, grande Maurão. Vamos lá, iniciando o multijogador. Ai, meu Deus do céu. Quando começa assim, eu já começo a ficar com medo. Pessoal, as curiosidades aí eu conto durante a prova. Não deixo de contar, tá? Eu conto durante a prova. Vamos aguardar aí. Tá iniciando o multijogador. Nosso controle desconectou. Yeah! Mas enquanto isso, estavam curtindo aí esse estilo country americano dos bailinhos de Oklahoma de 1960. Imagina você, meu amigo, com um opalão aí, lá naquela rota 66, escutando essa música. Escutando essa música, ó. Olha, olha que música, ó. Ah, rapaz. O que senão, como diz meu amigo Maurão, tomando um esquinho, né? Ó, ó. Ai, ai, ai. Ai, que saudade, como era bom aquele tempo. É, sensacional. É isso aí, pessoal, é o que eu falei, não deixa de avisar o vizinho, avisa o amigo, os parceiros, colegas, estamos no ar! E essa aqui é a WTCC Experience, novo campeonato da Velox Team Virtual Race. Sensacional, é isso aí, pessoal, foi o Qualify, agora o pessoal está organizando o grid, as luzinhas vão se acendendo, nós já estamos com o nosso olhozinho aqui para que a gente não possa perder nada, não queremos perder nada. A música acabou, a gente começa outra, não tem problema. Por favor, DJ, um pouco menos, um pouco mais baixo, um pouco mais baixo, um pouco mais baixo. Mais baixo, mais baixo, retorno. Oh, retorno, retorno, retorno! Aê, melhorou, melhorou, melhorou. Então a galera não me escuta. Ah, acha que nós estamos tudo surdos aqui. Aí, vamos aguardar. O Wagner tá lá no kkkk. É, não dá pra pôr isso aí no ar, não. Pô. Colocar isso aí no ar, os caras suspendem. Ih, rapaz, o que aconteceu aqui? Fechou o bate-papo. Eita, vamos que vamos. Abriu de novo? Abriu? Vamos lá. Boa. Ah, esse counter é mais um estilo Willie Nelson, né? Não é animado igual o anterior, não. Mas tá aí. A gente tem que agradar a todos os públicos, né, pessoal? Olha lá, iniciou a contagem, vamos ver. Eu acho que vai, tomara que vá, tá tudo beleza. Em Brasília e em São Paulo, 22 horas e 25 minutos, 17 de agosto de 2017, agora vai, vamos tirar aí o Buffalo Bill aí, pronto, as curiosidades da pista eu já conto, viu galera, já conto já, nosso momento super cultura, vamos para a apresentação do grid, ah meu irmão, que não é gato net não, é net, mas não é gato net não. Mas é net, viu? Nessa você acertou. Vamos lá, vamos que vamos, gente. Primeiro, olha lá, o super-herói, bicho. Tio do Ben 10, boa sorte, tio. O segundo, Evandro. Rodrigo é o terceiro. Bride é o quarto. Giovanni é o quinto. Koga é o sexto. Shinoda é o sétimo. Adriano é o oitavo. O Guide é o nono. Team Bola, Team Brothers Reis é o décimo. Gilioli, grande Gilioli, décimo primeiro. Um abraço, Gilioli. Doug BR, décimo segundo. Rocha, bonito carro, Rocha. Boa sorte. 13º, Coca-Cola, grande Felipe, 14º, a turma de Macaé aí, 15º é o Elgate, Rosberg, Vagnão, 16º,
A era o Piquet, 17º, só tem fera! Carlos I é o 18º! Rato, esse então fora demais, 19º! A era o Gruber, 20º! Alex, 21º! Opala, 808! 22º, grande JP! E gente finíssima, o Gui, 23º! Vamos dar início! Vamos ver se a gente já consegue colocar ali na frente, pra gente ver ali os primeiros carros. Deu início a largada, eles vão chegando ali para a curva de número 1, que é a paddock. Vão fazendo a descida aí para chegar na Droids. O tio do Ben 10 segurou ali a sem freio team. Em quarto nós temos o Koga. Em quinto nós temos o Rodrigo. Em sexto nós temos o Giovanni. Eles já vão descendo, lembrando sempre que é a pista curta. Agora ali, em vez de subir para a reta da Peeling Drop, eles já fecham ali e entram na Clarice. Já vai fazer a curva da Clark, ó, e já retorna novamente para a reta dos Vox. É um circuito curto, né? Você que pensou que ia ver lá Retro Bend, Peeling Drop, Retro Hill, pensou errado, meu amigo. Esse é o circuito curto. Ó, já tem gente se tocando ali. O Koga saiu pra fora. E em primeiro ainda está o tio do Ben 10. Equipe sem freio. O time dos sem freio. Você imagina esse cara em primeiro sem freio. Ninguém segura o cara. Equipe nova aí, hein? Sem freio team. Vamos girar, gente. Vamos girar. Vamos já acompanhar aí as disputas. Nós queremos ver o quê? É a galera se pegar, né? No bom sentido da palavra, claro. Vamos passar um por um. Nós estamos vendo aí agora o líder da prova. Vamos ver se a gente consegue colocar a informação do carro. Conseguimos. Esse aí é o tio do Ben 10, ocupando a primeira posição. Bonito seu carro, verdinho da Castrol. Tildo, gostei da tag desse cara. Parabéns aí, viu, Tildo Ben 10. Gostei, é legal. É um negócio assim, uma tag de tudo super-herói, assim, Tildo Ben 10. Legal, gostei. Boa prova pra ti aí. Vamos girar, gente. Olha quem tá em segundo aí. Esse é o cara voador aí da Team Brothers 6. Muita atenção aí a ele, o X988. Terceira marcha ali, subindo o giro. Quarta. O tio do Ben 10 vai ter que soltar os freios mesmo, porque se ele não soltar, os freios Shinoda chega nele. Olha quem tá em terceiro aqui, rapaz! É o GG! Grande GG! Grande Giovanni, o GG, logicamente, um apelido aí para mais dos possíveis carinhosos, né? Grande GG! O que aconteceu? O carro subiu do lado e já apareceu do outro? Rapaz, o Giovanni tá fazendo mágica aí, Giovanni? O carro do Giovanni passou numa curva ali, sumiu e já apareceu na outra. Se Saguara estivesse aqui, eu diria, Saguara, isso vale? Rapaz! Boa sorte aí, Giovanni! Quarto colocado, nós temos aí o Bride da Velox Team. Vamos olhar aqui os recados, pessoal. É o Maurão lá torcendo para o tio do Ben 10. Você viu lá, Maurão? O cara corre demais, meu. Tá parecendo os caras da Naja, meu. É, JJ Pintura da TBR é em minha homenagem, só porque eu gosto de cervejinha. Essa foi ótima, meu. Ah, vamos lá então, Raiz. Vamos colocar lá, vamos achar um carro da TBR aqui. Eu já passei lá no Shinoda, mas vamos achar aqui o Tibola e o Koga, vamos dar uma olhada. Se o carro tá em tua homenagem, vamos colocar aqui aquela câmera de giro lento que a gente consegue ver tudo. Tá aí o carro do Team Brothers Ace, tá aí o carro do Tibola, TBR-55, em homenagem ao TBR Reis.
aí. Sensacional, bonita homenagem, hein? Se eu recebesse uma homenagem dessa, honestamente eu ficaria todo rechonchudo. Ficaria mais fofinho, mais gordinho, ficaria feliz. Bonita homenagem, hein? Parabéns aí. Parabéns mesmo aí, pessoal da Team Brother Vez, o Reis, de bola, a galera do Pó. Vamos girar, pessoal, vamos voltar lá. O Chinal da Giovanni nós já passamos, o Droide nós já passamos. Esse é o quinto colocado aí, é o Koga. Cadê a galera? Eles não vão se pegar, não vão disputar posição, não. Pessoal, nosso chat está aberto, não deixe de participar, participe comigo. O Saguaro infelizmente não está na transmissão, teve um problema no seu headset, que infelizmente não está mais conosco, né? O headset do Saguara. E ele já adquiriu outro, porém está aguardando chegar aí assim. Então, quando chegue, o Saguara estará de volta aí às transmissões. Ele não está de férias não, viu gente? O Rodrigo da Velox Team, agora nós podemos ver aí. Horas 33 minutos, 17 de agosto de 2017, nós estamos acompanhando a primeira etapa do campeonato WTCC Experience da Velox Team Virtual Race, iniciando hoje o campeonato. Em São Paulo, no momento, nós temos 8 graus. Acredito que no Brasil aí, tirando BH, Belo Horizonte, lá que é um lugar quente para danar, acho que os outros lugares aí também deve estar um pouquinho frio. BH é quente, hein? BH, o pessoal do Nordeste lá também é bem quente também. Nós estamos aqui todos morrendo de frio, os caras estão lá sem camisa. Nós estamos vendo agora o carro do Gilio, olha aí, sétimo colocado. Ih, rapaz, já tem gente ali na fora, é o Rocha, ó. Já chegou ali, mutiu. Será que vai? Vamos ver se a gente consegue colocar já na câmera o modo. Nós estamos a bordo do carro do Rocha. Vamos ver se a gente consegue colocar as informações aí de ambos. O Giglioli ali deu uma pequena escapada. O Rocha tá colado nele. Eles vão fazer aí a Sanches. Olha aí, ó. Começa a Sanches, que nem de subir pra pilha e dentro rápido. Eles já vão fazer a Cleo. Ih, rapaz, o Giglioli escapou lá. O Rocha, que não tem nada a ver, agradeceu, falou obrigado, meu menino. Assumiu a sexta posição e foi embora. E agora ele vai chegando no Koga. Chegou rápido, mas como diz meu amigo lá da Gordinha, chegar uma coisa, passar é outra. Nós vamos acompanhar. Daí o Rocha com o seu carro, eu diria azulzinho, eu diria o trovão azul. Está o Rocha aí com o seu trovão azul. Vamos acompanhando. Quarta marcha, terceira. Ele fez ali a Graham Hill. A próxima que você vai ver aí é a Searches. Aí, ó, o início da subida aí. Aí, em vez de ir lá pra Philip and Drop, faz o circuito curto. Pega a Clarence e a curva do Clark. E aí, a reta dos boxes novamente. O Ryzen dizendo que tá legal a transmissão. Valeu, brigadão. Eu que agradeço. Ah, mas com certeza não. O Saguara faz falta com os seus pitacos, com o seu bate-papo e com os seus comentários também. O Saguara é o astro do show. A estrela do momento é o showman. Mas a gente já providenciou já o headset novo para ele, novinho, perfeitinho. Acho que mais uma semana aí já deve estar chegando e ele já está de volta aí. Mas ele está assistindo, viu? Ele está assistindo da hora que eu entrei. Inclusive, a gente até tentou, né, fazer um bem bolado aí, colar com a fita isolante. Mas aí está fazendo muito barulho. Ia ficar fazendo muito barulho, vocês não conseguiam ouvir os carros. Aí a gente preferiu. Ele preferiu, na verdade, não ficar no ar. Mas com certeza aí o nosso grande Saguara faz uma falta danada. Adriano, nós estamos a bordo agora do carro do Adriano. O pessoal ali bem junto, né? A gente pode acompanhar ali, ó. Ih, rapaz.
Nós estamos a bordo do carro do Gilioli. O Gilioli vai encostando ali no Adriano, tá? 20 metros e na cola dele tem o Rosberg. Adriano foi pro box. O Rosberg vem ali na cola dele, tá aí o Rosberg. Bonitão o carro, hein, rapaz? A arte aí, o pessoal caprichou, hein? Tá bonito mesmo, hein? Vamos acompanhando aí, ele vai fazendo ali a Druids em primeira marcha. Vai descendo, aí o Ogite veio ali por fora, como ninguém queria nada, deu um toque nele, mandou ele andar. Falou, você anda, ou eu arrepio. WTCC Experience da Velox, você só acompanha aqui conosco. Exclusividade de transmissão TV BRHD. Estamos transmitindo via multiplataformas para todo o mundo. Pessoal, como eu estava dizendo, curiosidades à parte. Peraí, vamos segurar ali. Parece que o Rosberg decidiu fazer ultrapassagem agora. Eu ia fazer aquele momento cultura que todo mundo gosta. Vamos segurar um pouquinho. Estamos a bordo do carro do Rosberg novamente. Ele vai chegando aí para a curva da Clark. O Gilioli já viu ele pelo retrovisor. Gilioli, eu, hein? Quero brigar com esse cara nada. Vai embora que eu vou pro box. Consegue a ultrapassagem, o Rosberg ocupando agora a quinta posição. Pessoal, então, como eu disse, curiosidades à parte, o circuito de Grand's Head fica localizado na cidade de Kent. Por isso tem aquela curva da Clark Kent. Ele fica localizado na cidade de Kent, lá na Inglaterra, e foi palco do Grande Prêmio da Grã-Bretanha de Fórmula 1. É de 64, né, até 1986. E como o GP da Europa, também Fórmula 1, de 83 a 85. Em 85, na prova de Fórmula 1, o inglês, o Nigel Mansell, o Leão, vocês lembram dele, Leão? Então, o Nigel Mansell venceu pela primeira vez na categoria. E lá também, no mesmo ano, em 85, foi quando o francês Alain Prost foi campeão pela primeira vez na Fórmula 1. Sua extensão, 3.915 metros. Se você é um cara mais exigente, 2.433 milhas. Quantas curvas, Jota? 9, total de curvas aí, 9 no circuito completo. Nesse circuito que é curto, a gente vai ficar com apenas 6. Vamos girar. Já tem gente se tocando ali. 17º, 16º, vamos ver ali. Opala 808, a gente ainda não mostrou o Opala. Estamos a bordo aí do carro do Opala. Ali na frente está o Rosberg, tem que fazer a parada. O Rosberg subiu na zebra. Tudo, vamos ver. Eles vão fazendo aí a curva da Clark, segunda marcha. Vai reacelerando, sobe o giro. 125, terceira, vai subindo o giro. Opala 808 vem fazendo mais um traçado pelo lado de fora. O Rosberg por dentro. Aí o Rosberg deu uma perdida de rendimento. 808 tocou nele involuntariamente. Eles vão chegando aí para fazer a trades. Porém, o Rosberg conseguiu escapar um pouquinho do Opala 808 desse toque. Como ele está disputando lá na frente, o Rosberg, vamos colocar a câmera nele. Ele está pressionando aí o Adriano. O Rosberg hoje está arrojado, está cheio de gás. Olha aí, ó. Colocou por dentro, balão da licença! Foi embora o cara, rapaz. Tá que tá, ó. Chegou, não deu tempo nem da gente fazer ali uma brincadeira, nem tempo de trocar as cornetas, a buzina do chacrinha, nada. Foi embora ali o Rosberg, assumindo a 13ª posição. E ele já sai na captura do Gilioli.
Tem mais alguém que a gente não mostrou? Vamos mostrar. Lembrando, pessoal, que o chat tá aberto. Se você tem alguém especial aí que você quer ver, me fala quem é, eu vou lá e mostro pra você. Em 22º, fechando por enquanto o grid, aí nós estamos a bordo do carro do Aero Gruger. É parecido, mas não é não. Nós estamos vendo aí agora a câmera com o nosso super drone que voa a 280 km por hora na frente do carro. Nós estamos vendo a imagem aí do Gruber dirigindo lá seriamente. Vamos mudar, vamos pro colega de equipe dele agora, pro Piquet. Aí nós estamos a bordo agora do carro do Piquet, do Aero Piquet. 21ª do total de 25 voltas, a prova é rápida, já vai se encaminhando no final. Vamos rápido, senão a gente não mostra todo mundo. O Opala 808 eu já mostrei. Alex da Velox eu não mostrei, vamos mostrar rapidamente. Só falta 4 voltas. O negócio aqui é rápido, meu. Foi o que eu falei. E daqui a pouco já tem Hoppenheim, hein? O rato eu não mostrei, vamos mostrar o rato. Tá aí o rato ocupando aí a 18ª posição. Agora nós vamos mostrar o colega de equipe do rato, o Carlos 1. Tá aí o Carlos 1. E agora nós vamos mostrar o Ogite. Agora nós vamos mostrar o Elgate da equipe Naja. Pessoal de Macaé, um grande abraço aí de toda a equipe da TV EBR HD para o pessoal lá da equipe Naja, pessoal lá de Macaé, o Elgate, o Punisher, né? O Rafael Punisher, a galera lá que faz lá a torcida para eles lá quando eles estão correndo. Um abraço a todos. Nós temos aí o Shinoda. Vocês lembram que eu falei agora há pouco? Nós estávamos com o tio do Ben 10 em primeiro. E eu até fiz uma brincadeira. Falei que o tio do Ben 10 é da equipe do Sem Freio. E eu falei, ah, é bom ele não ter freio mesmo, não, porque o Shinoda corre demais. E o Shinoda vai pressionar ele. Olha o Shinoda aí em primeiro. Ô, rapaz, mas peraí, ô. Olha aí, o tio do Ben 10 ali tá na cola. Peraí, vamos acompanhar. Que final de prova emocionante, a gente vai ficar aí na câmera do carro do Ben 10. Ele vai tentando recuperar a sua posição ali, o Shinoda deu uma escapadinha. Vamos ver agora, retomou a aceleração. Eles vão fazendo aí a Droids. Vão fazer a descida da Grand Hill aí. Shinoda conseguiu dar uma pequena escapadinha, tá ali a 20 metros. Só falta uma volta. Vamos acompanhar. Ih, rapaz, vai ter retardatário ali na frente. Vamos ver quem vai conseguir negociar melhor aí. Se der tempo de negociar, porque só falta uma volta. De qualquer forma, a gente já vai passar a câmera pro primeiro colocado, que é o Shinoda.
Acabaram de fazer ali a curva de número 1. Fizeram a droids, vão descendo ali, vão se aproximando dos retardatários. Eles vão chegando ali agora para fazer o restante final ali da pista. Rapaz, que situação, hein? Acabaram de fazer a curva da Clark, o tio do Ben vem ali. Mas a não ser que caia um elefante em cima do carro do Shinoda, ele vai vencer! Venceu! Vence a primeira etapa aí o Shinoda! É isso aí, Shinoda! Team Brothers Reis! Tira o capacete, arranca o cinto, bate no painel! Essas 25 voltas são suas, meu amigo! Essa é a volta da vitória! Pessoal, finalizada a primeira corrida, Shinoda, o vencedor. Agora nós já vamos dar início, logo em seguida, a segunda corrida, Hockenheim. Só um minuto que nós vamos agora trocar de link aí para que seja melhor separado para você assistir depois no YouTube. É rapidamente, são 10 segundinhos para que a gente possa trocar o link aí, porque é outra corrida.